Bom dia, boa tarde ou boa noite. Mais um pequeno voo com o DJI Mini 3. O tempo tá. Olha, ó, pra vocês verem como que o tempo muda de um momento para o outro. No momento do início do voo, vocês podem ver que não tá com perspectiva de chuva, o tempo tá bom, né? Tá tranquilo. Eu posicionando o drone, né? Posicionando o drone mais próximo dessa avenida, né? É que é por aí que eu vou tacar em frente. Preparando, né? 24 metros de altitude. Vamos tocando em frente. Tá meio escuro porque já era aproximadamente já é 18 horas, né? 18 horas, o tempo tá em algum lugar tá encoberto, né? Mas eu resolvi fazer esse voo, um voozinho mais tranquilo, a 25 metros. O pessoal perguntou para mim, né, um inscrito, sobre um incidente que aconteceu, né, sobre um drone próximo ao aeroporto. Geralmente os drones da DJI têm o No Fly Zone. No Fly Zone é que tem no próprio aplicativo, né, que limita aonde o drone pode voar ou não, né? Essa No Fly Zone, em determinado local, o drone nem liga os motores. O drone não liga os motores, não aciona nada enquanto você não desbloquear. Aí você manda um e-mail, né, para a DJI, e aí espera receber esse e-mail para desbloquear e tal. É burocrático, né? Na realidade é dificultando, né? E assim mesmo com limite de altitude, se você for liberado, se for o caso, né? Então é isso. E certas marcas de outros drones não tem, por enquanto não tem. Especula-se que no futuro todos os drones vão ter no-fly zone, né? Então vai ter esse bloqueio pelos aplicativos em determinadas zonas. E com certeza com esses incidentes que acontecem, sempre acontece um incidente, um drone próximo ao aeroporto, um drone próximo a isso, com certeza vai intensificar. Que o DJI já tem esse no-fly zone, né? Então os outros não têm. Então, com certeza, com esses incidentes, vai acelerar esse processo, né? Que eu considero muito bom e muito acertado, né? Porque às vezes pode trazer risco, né, para uma aeronave, para algum, né, helicóptero, né? Principalmente drones maiores, né? Drones mais pesados, né? Tem drones de 800 gramas, 1 quilo, né? E por aí vai, né? Então é isso. Mas vamos tocando em frente. Vamos aproximando dos 2 km 300, 200, né? 2.200, aproximando, batemos na casa 2.200. Vocês podem ver no mapinha do lado esquerdo que o vento, eu estou indo contra o vento. O vento está moderado, né? Tranquilo. Vocês podem ver que está de boa. Quando fica nivelado assim, quer dizer que o vento tá, eu estou indo contra o vento e com o vento tranquilo, porque o drone está conseguindo deslocar 10 metros, 10,1, 10,2 metros por segundo. Quando essa velocidade do drone não é anormal de o drone, é sinal de que está pegando vento contra forte, né? Ou lateral que seja. Mas aí tá de boa, tranquilo. 2.700, vamos tocando em frente, 81% da bateria. Observando que eu já estava com o drone com 96% de bateria,
porque eu fiz um teste, um teste que logo mais eu vou colocar no canal. Liguei o drone próximo ao aeroporto, né, que tem aqui na cidade, para mostrar o que acontece quando a gente liga o drone próximo ou ao lado, né, do aeroporto. Lembrando que aqui é aeroporto de cargas, não é aeroporto de passageiros. 3 quilômetros, tranquilo. O vento tô indo contra o vento. O drone está se comportando muito bem, velocidade também muito boa, 10 metros por segundo. Estou filmando em minha 1080p. Lembrando que esse mês já começa a funcionar aqui na minha cidade o 5G. Já foi liberado o 5G aqui na minha cidade, né? A partir de hoje, segunda-feira. Então, teoricamente, na banda de 3.5 GB. Então, logo deve estar começando a funcionar. Já está em teste há muito tempo, né? Mas funcionar completamente. Olha os meninos no campo. Olha o detalhe do dono da DJI, gente. Olha os meninos jogando futebol no campo. Incrível, né? Logo mais eu vou colocar o vídeo, né? O vídeo gravado no cartão. Vamos tocando em frente. 3.800 metros, 76% da bateria. Lembrando que essa bateria é a bateria original, standard do DJI Mini 3. Bateria também fantástica nesse drone. Vamos tocando em frente. Isso aqui é uma chácara, gente. Estou dando um zoom. O zoom também tem uma técnica para você dar zoom em voo e fazer tipo isso que eu estou fazendo. Faz como se a imagem estivesse meio que congelada, tá? Esse é um recurso que a gente que faz monitoramento, faz voo, esse tipo de voo, tem que saber dominar para captar certo detalhe na imagem, tá? Eu não sei de quem que é essa chácara, né? Mas somente para fazer um teste, ok? Vamos tocando em frente. Aproximando de outro setor, né? Outro bairro da cidade. Só você pode observar que o drone começou a pegar um pouquinho de vento lateral. O vento virou, tá? O vento ficou meio lateral. Tá começando a virar. Você pode reparar no mapinha que começou a dar uma leve inclinada. E pela direção da fumaça, vocês podem observar na fumaça logo abaixo, que tá lateral, ó. A fumaça tá virando, né? Pelo menos nesse local o vento tá lateral. O vento tá saindo da direita e indo para a esquerda, né? No caso do drone. Vamos tocando em frente, 5 km, 5 km, a 23 metros de altitude, e vamos tocando em frente. Dando um zoom novamente para ver aquela torre. Ó, deu bateria baixa com 5 km. Eu dei o zoom para ver aquela torre que se apresenta junto à igreja do lado direito. Para ver se eu sei que existe essa torre aí, então estou me situando, né? Geralmente eu dou zoom para abrir caminho, né? Nos locais que eu estou voando. Como eu já falei antes, né? Essas torres podem brotar de um dia para o outro, principalmente quando está implantando a 5G, né? Que ao contrário que muita gente não sabe, 5G não tem nada a ver com 5G de Wi-Fi. O 5G do Wi-Fi comum que os senhores têm dentro de casa, que às vezes acompanha também do Wi-Fi a frequência 2.4, é frequência 2.4 e 5G do Wi-Fi que corresponde a 5.8 dentro da faixa de 5.8 GHz. Quando você fala 5G da telefonia móvel, você quer dizer quinta geração. 2G
segunda geração, 3G, terceira geração, 4G, quarta geração. Não tem nada a ver com a frequência. Vou dar um exemplo rápido. Aqui na minha cidade se implantou-se, né, a internet 5G, porém a frequência é de 3,8 GHz. Aí eu dei o retorno automático aos 6 km, minha gente. 6 km a 25 metros, só que o drone ele subiu, né? Eu tinha setado ele para 46 metros. Vou tocando em frente. Vocês podem observar no mapinha, do lado esquerdo embaixo, que começou a aumentar o vento lateral. Começou o vento lateral, aumentou, vocês podem ver pelo mapinha, a inclinação dele está bem acentuada, né? Está bem forte. Então, vocês podem ver que piorou. Ele começou a virar quando eu estava aproximando daí, só que piorou mais, mas por enquanto vocês podem ver que a velocidade do drone continua 10,5. A velocidade, outra observação, quando os senhores forem manualmente, vocês podem observar que a velocidade do drone estava em 10,1, 10,2 metros por segundo. E no retorno automático está 10,5, 10,6, né? Quer dizer, há um leve aumento, né? E observando que eu estou com vento lateral, que é da direita para a esquerda. Vocês podem observar na fumaça, né? Que a fumaça está indo lateralmente. Então foi uma mudança, né, que teve nesse voo meu. Vocês podem ver que eu fui a 6 km, não abusei da bateria, né? Passou um pouquinho do limite que pediu para fazer o retorno automático por bateria baixa. Eu só arredondei para os 5 km, né? O vento lateral continua persistindo, está aumentando, você pode ver pela inclinação, o grau de inclinação aqui que diz, né, a quantidade de vento lateral que o drone está pegando. Observando a outra fumaça lá, ó, estou totalmente, o vento está totalmente lateral. Ele virou, nesse curto período de tempo de eu ir lá e voltar, o vento virou. Ainda bem que foi vento lateral. Se fosse vento contra, né, aí complicaria mais ainda. Vamos tocando em frente. Vocês podem ver que no mapinha do lado esquerdo tem a letra E e W. Essa aí é as coordenadas, né? Norte, sul, leste, oeste, né? Em inglês, né? West, W oeste, né? E oeste, né? S sul e N norte. Vocês podem ver essa linha verde cheia, abaixada a letra E, essa inclinação passada a letra E, significa que o vento lateral está muito forte. Vocês podem ver que está chegando no limite. Mas a velocidade do drone ainda continua, 10,5, 10,6 metros por segundo. 50% da bateria, então tá tranquilo. Tá tranquilo, se gastar 10% por quilômetro, ainda vai sobrar uma boa margem, né? Vamos tocando em frente. 3,6 km, vamos tocando em frente. Olha, gente, aqui tem muito barulho, tá? Aqui não tem estúdio, aqui eu tô gravando sem teleprompter, né? Aquele recurso que a pessoa fala que tá escrito no teleprompter, né? Prepara tudo, né? E fala, não. E aqui eu não faço isso, eu faço naturalmente. Reparem para os senhores verem o tanto vento, olha só, como o vento tá forte.
o drone continua resistindo, 10,5, 10,7 metros por segundo. Olha só como que inclinou. Repare no mapinha do lado esquerdo embaixo. A velocidade e tem uma coisa, começou a aproximar a chuva. Chuva vindo do lado esquerdo, aproximando-se. Esse mais branco que vocês podem ver do lado esquerdo é chuva. Olha o vento novamente, senhores. Olha como é que o drone se inclina. Olha eu dando um zoom, minha gente, ó. Eu dando um zoom com forte vento lateral e o gimbal, olha o vento balançando nas árvores. Repara só, olha só, tanto que o vento tá forte. Incrível, e o gimbal funcionando perfeitamente, resistindo a esse vento. Não desestabilizou e eu dei o zoom perfeito. O horizonte também está perfeito, incrível, muito bom. Olha só o vento lateral, gente, olha só como que tá forte. Olha a inclinação, olha como é que tá dando rajadas no drone, ó. Olha lá, passou da letra E, que significa que tá com... Eu baixei mais um pouco, eu tava com 23 metros, 25, baixei para 20. Olha só, pessoas, olha só, tá, como deu alerta de vento forte. Reduz a altitude. É bom cumprir o que pede, como eu já estava em altitude baixa, né? O que eu fiz? Eu mudei para o modo esportivo, porque a chuva estava se aproximando a 2 quilômetros. E sentei o dedo no stick, porque a chuva estava se aproximando do lado esquerdo e o vento, né? Para cobrir o vento. Vocês podem ver que o drone acelera bastante. Mas olha só, pegando mais a rajada de vento, ó, caiu para 10, era para estar em 15 a 16 metros por segundo, caiu para 10, 11. Olha só a inclinação que o drone está pegando pelo vento. E o gimbal continua alinhadíssimo, não desarmou com esse vento forte. Realmente foi umas rajadas muito fortes de vento, gente. Não sei porque eu não medi. E esses aplicativos, para mim, é tudo furada. E eu não trouxe meu anemômetro, mas que o vento estava intenso, estava. Olha só a inclinação. Olha as árvores balançando embaixo. E eu vou tocando em frente. Mas lembrando que nessa velocidade que eu estou, no modo esportivo, a bateria esgota bem mais rápido, tá? Tem esse detalhe também. Mas olha o vento, olha a inclinação, ó. A briga do drone quanto é 16 metros por segundo, é a velocidade normal no modo esportivo. Ó, caiu de novo, pegou outra rajada. E eu vou tocando para trás. Lembrando, outra observação, se eu tivesse ido mais no limite do drone e tivesse acontecido a mesma situação, com certeza o drone não chegaria. Porque eu teria que usar esse recurso, né, de trazer o drone manualmente e a bateria não ia dar. Eu trazendo o drone manualmente, no modo esportivo, porque o vento estava muito forte, muito intenso, e a chuva estava se aproximando. Então foi outra corrida que eu estava fazendo contra as chuvas. E contra o vento também, né? Contra os dois. Nesse momento, como o vento estava muito intenso, eu estou aqui, ó, me aproximando para pousar o drone no asfalto mesmo. Eu não usei meu land pad, tá lá em cima, meu carro está lá em cima, né? Mas eu pousei o drone aqui. Eu preparando para pousar o drone, pousei o drone no asfalto mesmo por causa do vento, o vento intenso que estava e a chuva aproximando. Ok, minha gente? Tchau, obrigado e mais uma aventura.